Vai ver, sente um aperto de saudade aqui, vontade de voltar no tempo. A chuva caindo me fez refletir na vida. E com isso, percebo que na situação atual, me encontro na mais profunda e hostil solidão. Enquanto a chama queima, faz fogo do céu descer. Tu tens todo o poder. Ele sempre esteve ali, mas diferente dos outros dias, apenas hoje me chamou a atenção. É um quadro com a foto do oceano. Ao olhar a imagem, me aprofundo em lembranças antigas. Pode me soprar, eu nem sei pra onde vou. As águas estavam serenas, tranquilas. O barco velejava com leveza. A vida parecia mais fácil. A este lugar que o teu filho preparou. Mas agora... agora é como se as águas tranquilas passassem a ser turbulentas. Assim como minha vida se encontra nesses últimos tempos. Tudo parecia ter perdido sentido em meio àquela tempestade. As coisas antes prazerosas agora não passam de fardos. O que antes eu gostava de fazer, agora é feito com a mais pura obrigação. Por que continuo me submetendo a isso? Por que me mantenho nessa tempestade? Como se quisesse fazer com que a sensação ficasse mais realista, um vento congelante circula pela casa. Olho para a lareira e me parece tão convidativa, como se me chamasse, suplicando a que o acendesse. Então o fiz. Acendia. E, estranhamente, assim como o quadro, acabo de reparar em um livro de capa preta. Já o li inúmeras vezes. Confesso que era mais por obrigação, mas não dessa vez. Dessa vez, era como se algo, ou melhor, alguém me pedisse para abri-lo e lê-lo novamente. Vocês estão cansados, enfastiados de religião? Venham a mim, andem comigo e irão recuperar a vida. Vou ensiná-los a ter descanso verdadeiro. Caminhem e trabalhem comigo. Observem como faço. Aprendam os ritmos livres da graça. Não vou impor a vocês nada que seja muito pesado ou complicado demais. Sejam meus seguidores e aprenderão a viver com liberdade e leveza. Após minha breve leitura, pude compreender que Jesus, assim como a chama de minha lareira, é quem aquece minha alma. Que Ele sempre estará ali, para que aquela viagem turbulenta volte a ser leve outra vez. Eu não pude me conter, eu tive que perguntar, quando eu sentir frio novamente: estarás aqui? E ele me respondeu com uma voz mansa e suave: confie em mim, eu sempre irei lembrá-la de que estou aqui. Minha chama jamais se apagará novamente. Estarei contigo até o fim dos tempos, minha filha. Por que será que o choro vem se o fardo é de algodão? Tudo vai passar. A esperança é o que convém pra acalentar coração. Não fique assim tão mal. Saber que tudo isso vai ter fim. Hoje, eu entendo o porquê daquilo tudo. Para ver o arco-íris, é necessário enfrentar a tempestade. Por que será que o choro
olhar.